Pessoal, iniciando aqui a entrevista coletiva do técnico Fábio Carilli, a primeira pergunta da Yara Fantoni, da TV Bandeirantes. Fábio, primeiramente, boa tarde, né? Boa noite, já quase. Queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre o que faltou, né, para de fato, com esse 100% de público. A gente viu a torcida empurrando o time o tempo inteiro, o time até criando, indo para cima, mas de fato não conseguiu balançar a rede. Boa noite, Yara. A gente começou com um volume maior, tendo as melhores oportunidades no início do jogo. Depois a gente se perdeu um pouco na partida, para uma equipe mais entrosada, uma equipe que está mais tempo junto. Tivemos dificuldade de nos encontrar dentro de campo, né? E a equipe que jogou melhor saiu vencedor do jogo. Pergunta agora da Ana Canhedo, do Globoesporte.com. Fábio, boa noite. Especificamente sobre as vezes em que o Palmeiras ficou cara a cara, no mano a mano com a defesa, queria que você tentasse explicar qual que foi tua visão, o que que você acha que deu errado para essas inúmeras jogadas acontecerem na Vila Belmiro, por favor. Nós sabemos que o Palmeiras é uma equipe que joga em contra-ataque, uma equipe que busca se aproveitar dos erros do adversário, ainda mais quando saiu na frente, né? Tentou se aproveitar disso, faltou uma melhor cobertura, uma melhor leitura das jogadas ali dentro de campo, né? E a gente acabou sofrendo muito. A ideia era preencher mais o meio de campo ali na parte final do jogo, para que a gente pudesse ter mais gente ali para disputar essa bola, já que eles estavam flutuando com quatro jogadores por dentro. Mas mesmo assim, a gente ainda continuou com dificuldade de leitura e o Palmeiras acabou tendo mais posse de bola nessa parte final do jogo. Pergunta agora do Eduardo de Menezes, da ESPN. Tudo bem, Carille? Boa noite para você. Carille, a gente sabe que, obviamente, o trabalho é diário. Todo dia você vai pensar e vai falar muito da parte tática, vai ter muita, né? Vai buscar alternativas. Já emendou duas vitórias seguidas, hoje perde um clássico. Mas eu queria que você falasse um pouco do trabalho mental, né? O controle emocional numa partida. Que você tem notado nesse Santos que pode evoluir para sair, né, e se afastar um pouco mais dessa zona de rebaixamento? Por favor. Boa noite, Eduardo. Esse trabalho aí, ele é diário, né? Desde o primeiro dia que eu cheguei aqui, de fazer acreditar, de trabalhar, de deixar as coisas bem definidas dentro de campo. A gente sabe que vai assim até o final, né? Faltam agora 8 rodadas. E ontem teve resultados aí também de equipes que estão lá embaixo, resultados negativos, né? Então, tivemos 2 vitórias que ela foi importante. Antes do jogo do Fluminense, a gente estava na zona de rebaixamento com 29 pontos. Com 2 vitórias, fomos a 35 e abrimos 5 pontos. E vai assim, né? A gente tem que entender. O Santos passa por uma reformulação. Você pega o Palmeiras, né, no jogo de hoje, pô, quase todos os jogadores que fizeram a final da Libertadores em janeiro. Hoje, o time do Santos. Quantas mudanças, né? E você buscando o time, você procurando. Então, é o momento de a gente sentir mesmo o resultado negativo de hoje, mas amanhã é outro dia. Trabalhar, que quarta-feira a gente tem outra decisão. Pergunta do Bruno Lima, do jornal A Tribuna. Boa noite, Carille. Carille, você comentou que venceu o melhor time, que venceu a equipe que está mais tempo junto, enfim. Só isso explica essa diferença técnica que foi vista em campo hoje. Na sua opinião, essa foi a partida mais apática do Santos sob seu comando? Mais apática, eu não gostei do jogo do Sport lá, e já falando de, não estou falando de resultado, estou falando de desempenho. Não gostei do jogo do Sport. Quem mais? Teve mais um jogo que eu achei que a gente poderia ter jogado mais, tá? América até o primeiro tempo também teve um lance no final do primeiro tempo ali que mudou a história do jogo, mas contra o Sport assim foi muito abaixo, né? A gente tinha que ter jogado mais lá, como tinha que ter jogado hoje melhor. Não, tudo passa por isso, de uma leitura melhor, de uma distribuição melhor dentro de campo, do meu trabalho, dentro de uma leitura dos jogadores. Claro que é um conjunto de coisas, não é uma só que faz.
Mas é claro que é fundamental dizer que a gente pegou um time mais entrosado, com muito tempo de trabalho juntos, né? Tanto que estão chegando na segunda final de uma Libertadores, com pouquíssimas mudanças, ou nenhuma, né? Imagino. Então é isso, essas coisas fazem a diferença nesse momento e a gente se perdeu dentro de campo. Pergunta agora do Bruno Faria, da Rádio CBN. Tudo bem, Carilli? Boa noite. Faltam 8 jogos para o Santos nesta atual edição do Campeonato Brasileiro. Você já trabalha com um ponto para evitar o rebaixamento do Santos? Obrigado. Bruno? Boa noite, Bruno. Não, ainda não trabalho porque a gente não tem um número ideal, né? Cada rodada isso muda. Então, o que eu estou trazendo do dia a dia aqui é o próximo jogo. Acho que faltando menos rodadas aí, a gente consegue ter uma ideia melhor do que vai ser hoje. Não dá para apontar aqui com tantos pontos. Vai, 47, né? Vamos falar de 47, está totalmente livre. Mas eu sei que de 2014 para cá, com 44, ninguém caiu. Né? Então, é muito difícil. Não dá para ter um número assim exato, né? Então, a gente tem que pensar no próximo jogo, somar pontos para ir subindo aí. Quando chegar mais perto, ali, faltando 3 rodadas por aí, pode te dar uma ideia melhor de quantos pontos necessitam. Pergunta do Ademir Quintino, da Rádio Energia 97. Já argumentou, e eu acho que é compreensível, que jogar contra um time que tem um entrosamento maior é muito mais difícil. O teu trabalho está apenas no início. Gostaria que você falasse das 2 alterações na zaga que você fez no começo do segundo tempo. Primeiro, a saída do Robson para a entrada do Sanches. O menino parece que sentiu um pouco mesmo o jogo hoje. E depois a entrada do Palha no Velasco. Se possível, eu gostaria que você também dissertasse a respeito do sacrifício que o Lucas Braga está fazendo defensivamente para jogar o Marcos Guilherme mais à frente. Já com o aproveitamento do Lucas, em termos de dribles e finalização, é um pouco acima do Marcos Guilherme. Vale a pena esse sacrifício? Obrigado. Opa, de nada. Então, aqui hoje as coisas não funcionaram, né? Fizemos 3 jogos assim nesse sistema, que foi contra o Grêmio, onde a gente foi superior e mereceu a vitória no final, contra o Fluminense. A gente foi superior também e mereceu o resultado. Contra o Atlético, a gente já não foi superior, mas ganhamos. Tem jogos que a gente é melhor e não ganha, e tem jogos que a gente não é melhor e ganha. Foi o caso do Atlético Paranaense. E hoje as coisas não funcionaram. O Braga é um jogador que tem muita força, que tem essa transição. Eu acho que até que ele, melhor treinado ali, pode dar um resultado maior, mais do que já deu. O Marquinhos faz essa função de daqui um pouquinho fechar por dentro e também vir armar. O Braga eu já não vejo fazer isso, num 3-5-2 eu vejo o Braga mais aberto, né? Ou num 4-2-3-1 e ele é aberto lá, ou numa linha de 3 eu não vejo ele por dentro pensar jogo, ser esse cara de preencher melhor. Eu vejo o Braga trabalhando mais por lado e por isso a escolha. Mas hoje as coisas não funcionaram, mas eu sei que ali atrás já funcionaram pelos resultados que a gente teve. Penúltima pergunta do Felipe Cardoso, do programa Esporte por Esporte. Boa noite, Carilli. O Marinho é o principal jogador do Santos e ele completou um turno sem balançar as redes, né, sem fazer gol. Eu queria saber, na sua visão, por que que você acha que isso tem acontecido e o que trabalhar para isso mudar, para o Marinho voltar a ser o principal jogador do Santos. É algo tático, é algo de atitude do jogador? Por que que isso tem acontecido e o que fazer para mudar? Não, é questão de atitude, eu não posso reclamar de nada, apesar de não ter jogado bem, esses caras correram demais dentro de campo, falando de todos e também do Marinho. O Marinho hoje passa a ser a chave a ser marcada, né? Se eu sou um técnico adversário, eu vou me preocupar com o Marinho. E é isso que está acontecendo, ele não está tendo espaço, a gente também não está conseguindo criar para que ele seja esse jogador que nós sabemos que ele é. Né? Mas na hora que o conjunto melhorar mais, e a gente está buscando essa questão do conjunto melhorar mais, com certeza o Marinho vai voltar a ter as oportunidades e vai voltar a fazer gols. Última pergunta do Felipe Camargo, do De Olho no Peixe. Carilli,
Tudo bem? Boa noite. Carilli, queria fazer duas em uma, por favor. Geralmente, nas suas coletivas, eu percebo que, dentro da sua argumentação, você geralmente usa uma expressão que, quando o Santos não vence, ou toma gol, que às vezes falta leitura dos jogadores em campo. Eu queria que você pudesse explicar melhor quando você acha que falta leitura dos jogadores, o que você entende que o jogador que não teve um entendimento, uma capacidade de poder achar ali o melhor caminho dentro de campo, né? E a segunda pergunta seria em relação ao Madison. Você perde o Madison, né? Vai de parar mesmo contra o Red Bull Bragantino, é uma substituição para você natural, pensando no jogo já até de quarta-feira? Obrigado. Quando eu falo de leitura, é no momento do jogo. A gente passa todo dia, né, as informações, o que a gente tem que explorar do adversário, o que a gente tem que ter cuidado. E dentro de campo, o atleta ele tem que ter a leitura do momento de que fazer ali. A gente deixa tudo muito explicado, mas isso também é muito questão de tempo de trabalho. É muita questão de tempo de trabalho, de pegar, de meses de tempo, falando diretamente do nosso adversário, que foi hoje o Palmeiras, o tempo que está junto, como já tem entendimento dos movimentos, como já aparece para jogar triangular, a hora de flutuar, a hora já de dar profundidade. Então, isso é só o tempo que dá, né? É só o tempo e trabalho. Então, sei que muitas coisas melhoraram, né, do que eu penso de futebol, sei que muitas coisas têm que melhorar muito, né, só que a gente não tem muito tempo, é mais na conversa, no vídeo e jogar. E para quarta-feira não tem muito trabalho de campo, é recuperação e já está em campo quarta-feira para jogar. Pô, cara, e a respeito de quem vai jogar na quarta, ainda não pensei. Amanhã é outro dia, amanhã eu acordo, começo a pensar totalmente no jogo de quarta-feira. Hoje é ainda entender o que foi esse jogo, que a gente pode melhorar na base de pouco treino para que esses erros não aconteçam na quarta-feira. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, amigos. Uma boa noite a todos.